pessoal. Olha. Bora filmar. Feira de gado de Tabira, pessoal. Olha como é que tá hoje. Beleza? Pessoal, aqui é o pátio principal, viu? Da maior feira de gado de Pernambuco. Pessoal, vocês que curtam, compartilhem. Inscreva-se no canal, deixa o comentário que é muito importante. Certo? Olha aí. E vamos lá. Sem mais delongas. Olha aí, pessoal. Canal Genesi Titânico, pessoal. Começando aqui logo cedo. Olha. Bonito, né, pessoal? Aí, olha. Ali, pessoal. Esse boi aí é do vendedor Nito, pessoal. Ele é 10 mil, viu? Que ele falou. 10 conto que ele falou. Que isso que era o preço dele. Boi pintado. Vamos lá. Olha, pessoal, olha. Estão negociando aí, pessoal. Fala do boi, hein? Beleza? Olha, pessoal. E aí, nego, beleza? Olha. Boa, né, pessoal? Mansa. E a pedida, nego? 4.100. 4.100, pessoal, a pedida dessa parelha. 4.100. Beleza? É isso aí, vamos lá. Olha, pessoal, vê aí, ó. Coisa boa de luxo, chega pra cá, ô boi do véi! Olha, as pare aí. Vem assim, ó, dois beijinhos. Vê se presta, olha. Boa de luxo, dois beijinhos aí, pra vender com preço. Pedindo 4 mil aqui, tem pra se vender, viu? 4 mil? 4 mil tem um choro. Cadê o porra do véi? Mila aí, ó. Ai, mãe, velho! Eita! Ixi, Maria, tá difícil fazer a pesquisa. E o restante aí, Alexandre? Essa daqui é 4.700. 4.700. O valor dessa. Essa daqui é 4.800. 4.800 aí, viu, pessoal? Ó. Vou me aproximar, não, porque essa aqui é meio. É isso aí, pessoal. Essas parelhas aqui são do vendedor Alexandre, viu? Olha aí, ó. Contato, Alexandre. O contato é 819-9691-3106. Beleza. Vamos lá, pessoal. Curta e compartilha. Olha. E aí, Júnior? Beleza. Ó, pessoal. Vê aí, ó. Mansinha, né, Junela? Passada em carro. Ó. A pedida, Júnior. 4.200. 4.200, pessoal. 4.200 aí. Beleza? Vai ter preço de vender, viu? Beleza. E deixa o joinha, né, Júnior? Deixa o seu joinha no canal do Genesi Titânico. E aquele abraço. Certo, pessoal. Olha. Vamos seguindo. E essas parelhas aqui, pessoal, de... Seu João de Aurina aí, olha. Seu Zé de Aurina. Olha.
Boa, já é, pessoal. Quanto é? Três? Aí, pessoal, três contas aí as paredes, beleza? Três contas as paredes. Vamos lá. E aí, Augusto? Essa parede aí de zero, pessoal, vê aí. Tem só ela, Augusto? Tem isso daí, né? Tem a outra grávida lá. Pessoal, tem essa, tem a grávida ali, ó. Certo? É. Essa grávida ali. E os valores, Augusto? 3.400, 3.200 e 4.700, aquela maior. 4.700 a maior lá, viu, pessoal? Sem preço, sem preço. Aí. Isso aí, contato? É 800-9946-3357. Qual que é a sua chamada? Seguindo aí. É, segura de você. Aí. Mocinha de carro, você dá junto, né, Cid? Mocinha de carro, né? Olha, pessoal. Você dá aqui, sai cabra da estradazinha. Tem que... O João ia dizer aqui. Vê aí. Que as pedidas? 3.700, esses aqui, hein? 3.200 essa daí, mansinha. 3.200 essa aqui. Tem aquela boa lá que é 4.200 a pedida. Tem preço de vender, qualquer um. Beleza. E o contato, Alex? É 879-9815-7344. Boa, Genésio, Tomazó. Beleza. Pessoal, vamos lá, olha. O que é que tem pra hoje? Bora pra frente, vai pra frente. Pessoal, essa parelha, pessoal, é 4 contas aí, viu, mano? 4 mil essa parelha. Como é. Assim, né, ó? Vamos lá, pessoal. Aí, a parelha de André. Filmando aqui mais de perto, beleza? Aí, pessoal, finalmente. Olha, negociaram. Beleza? O rapaz comprou o boi aí, ó. Beleza? Olha aí. Isso aí é o boi de Nito, viu, pessoal? Que eu tava filmando, só que tinha o outro boi na frente, aí não tinha como mostrar direito a vocês. Eu tô mostrando agora, beleza? Olha aí, ó. Certo? Custa 10 conto, pessoal, esse boi aí. 10 conto, beleza? E vamos lá. Olha aí, pessoal. Quanto é o boi, Luiz? 1.700, pessoal. 1.700. Diga a mim. Bora, cuida, me anima. Ainda não tinha visto não, pessoal, essa parelha aí, ó. Diga aí. Essa daqui, Alexandre, né? Essa daí é 4.600. 4.600, pessoal, aí. De Alexandre também, viu, pessoal? Olha. Ô, João de Neto! Alexandre, é cara! Coisa boa de luxo. Fala pra cá. Fala pra cá. Ele já passou o contato, viu, pessoal? Se vocês quiserem aí... Aparelho é só entrar em contato, certo? Ô Luiz, é um prazer foi hoje. Vamos lá. Olha, pessoal. Olha aí, ó. Boa, né, pessoal? Vê aí. Olha.
mansidão é ela, R$10. Pode entregar a mulher, a menina, deixa. É. Mansa mesmo, viu, pessoal? Mansa mesmo, aí. Pode entregar a mulher, a menina, pegar pelos pés, por as mãos, deixa. Olha. E a pedida? 4 mil. 4 mil, pessoal, a pedida aí. 4 mil, viu? Olha. É isso aí. Essas duas, pessoal. Essa daqui e a marronzinha ali, viu? Olha. A marronzinha é quanto? Essa daí é 4 mil também. 4 mil, pessoal, também, viu? Olha. Quatro conto, pessoal, aí. E a outra ali? Essa é 5 mil. Essa daqui é 5 mil, pessoal. É graúdo e crescedeira, viu? Olha. Essa roça que cresce é aqui, ó. Pega a pé. É boa, viu, Jéssica? Cresce é ela. Tem pareadinha. Olha. Interessa deixar contato? Tá aí. Pode falar, viu? 87-9622-4349. Fala comigo, Dom Melório. Beleza. Amazônia. Isso aí. Curta e compartilha. Olha. Tá rodando crescedor comprido, ó. Vamos lá. Valeu. Valeu, obrigado. Valeu. É isso aí, pessoal. Olha. Como tá a feira hoje. Pessoal, lembrando que nem todos passam valor dos animais, certo? E os que passam, tem alguns que não passam contato. Então peço a compreensão de todos aí, beleza? Desculpa aí a minha voz, é porque tem muita poeira aqui, pessoal. E tô meio doente, beleza? Seguindo. Olha essa pareia, pessoal, vê aí, olha. Graudona. Boa. Qual a pedida? 8.800. 8.800, pessoal. 8.800 aí. Isso aí, valeu. Você tá passando a rede, bro. Vem cá, seu recado, vem. Vem. Nosso amigo Jacques, pessoal. Vê aí, ó. O Nelório tava voando, crescendo. Sem variar de tamanho, cabeça, comprimento, largura. Bem aprumado. E aí, bichão? E aí, tá bom? Oi, seu gêmeo. Mansa de carro ponta, já puxando um tamborzinho d'água. Vem cá, galo, vem. Vamos lá, pessoal, olha. Oi, bichão, gêmeo. Vê se presta. Olha a parte traseira. Tá sem cabelo pra tanto, irmão. Só tem uma magrelona. Outro pra mandar comer. Mansa, não é deixando aqui, ó. Aí pode enganar e deixar deixando aqui, ó. É isso aí, e a pedida? A pedida aqui é 7.200, mas tem preço de vender. É só pedida, aí tem preço de vender. Contato? É 087-91-67-91-55. Fala com o Jacques Sérgio Carnaíba. É isso aí, olha. E vamos lá, valeu, Jacques. Vamos embora, pessoal. Pessoal, ó, essas parelhas aí é do nosso amigo Valquir, viu? Essas parelhas aqui e essas aqui, ó. Vê se presta. E aí? Esses aqui? Esses dois aqui, né? Vamos olhar esses daqui. Ele vai mostrar primeiro esses aqui, viu, pessoal? Olha aí. Quanto aparelho aqui? Esses dois aí é 3.800. 3.800 aqui, né? 3.800, pessoal. Esses aqui, 4.100, né? 4.000, 4.100,
3.900 ali? Esses aqui, viu, pessoal? Os dois maiores lá. 4.200. Esses ali, né? 4.200. Os dois menores lá é com preço 3.600. 3.600, o menorzinho aqui. 3.600. 3.600 essa daqui também, viu, pessoal? Beleza? Ah, é, tu compra assim hoje. Contato? 87996-3201. Beleza? É isso aí. E aí? Olha. Hoje é massa, vamos? Hoje é massa. Hoje é massa. E a pedida? Isso aqui é 2.200 e isso daqui é 2.000. Ok. Tudo do era mastigado, pedido empareado. Esse? Vamos lá, pessoal. 2.200. Valeu, obrigado. Valeu. Aí, pessoal, temos Nelore pintado aí. É criança. E aí? Esses aqui e essa parelhinha, pessoal, aqui, ó. Tem mais essa daqui, ó. 3.100 essa parelha, pessoal. 1.700 o pintado, viu? Eu vou caminhar. É, não, é outro. Quer vir chegar? Dá pra vender? Não, não é. Tá certo. 3.700, Alex. 4. É isso aí, pessoal. Valeu. Valeu. Olha aí, pessoal. 6,5, pessoal. 6,5 o valor dessa parede. Boa, né? Paga se depois você testar. Vende desse jeito. É poucos caras que fazem isso aqui. E o padrão Rio Negro, hein? O padrão Rio Negro, hein? É isso aí, pessoal. E vamos lá. Olha. Quem é boa é ela, quem é massa é ela. Que maravilha aí. Zelada. Eita. O Anito trouxe mais outro aí, ó. Mostra só o vídeo aqui. Um casal. Olha, um casal aí, viu? De tudo, é assim, ó. Será que é boa? Casal pintado. Olha. Cajué. É tua, Anito, ela? É. Quanto, Anito? 3.500. 3,5, pessoal. 3,5. Agora, casal bonito. Agora aqui, nossa, 11.500 aí o casal. 11.500. 11.500 o casal. Deixa mais uma vez o contato, Nito, por favor. 99.88.92.15. Beleza, olha aí, pessoal. Pessoal, olha. Isso aí é do parceiro Fábio. Beleza? Fábio de Afogados. Ele deixou um menino aí tomando conta aí. Vê aí, ó. Mostra de carro todas as quatro, viu? Olha. Filmar aqui, pessoal. Em seguida a gente se informa dos valores, beleza? Olha. Vê se presta. Olha. Mansa, viu? Aí sim. Olha essa outra parelha. Vamos lá, vamos se informar dos valores aí. Pode dizer os valores aí. Essa aqui vai bater 6.500 e essa é 5.300. 5.300 aí, viu, pessoal? Isso aí. Olha. Isso aí, pessoal. E o contato é do nosso amigo Fábio, viu? Vocês que acompanham o canal de Necessitão. Ele chega já, né? Se ele chegar por aí, pessoal, eu vou me informar aí o contato, passarei aí pra vocês, certo? Se não, deixe nos comentários aí. Valeu, obrigado. Simbora, pessoal. Olha, pessoal, vê aí, olha. Isso é boa, pessoal. Boa de carreira. Boa de carreira, dóia. O pelo chega brilho no solo.
Beleza, pessoal? A pedida é quanto? Eu peço 7 mil, mas tem preço pra vender. Certo, a pedida, pessoal, aí. 7 conto, viu? Mas tem a... Eu tenho o preço, pessoal. Ele negocia aí, beleza? Olha. Valeu, obrigado, viu? Valeu. E vamos seguindo, pessoal, olha. Olha o tanto que falta ainda, viu? Pra saber dos valores. Olha aí, pessoal, tem essas garrotas, viu? Isso aqui, olha. 5.200. 5.200. Isso. É 6.200 aqui, ó. 6.200. Olha aí. Aí volta, você tem dinheiro, volta. Quanto a aparelha? Quanto a rota? Vem, vem. Quanto a aparelha? 9,5, pessoal. Já que entrou na frente, né, pessoal? A gente tem que perguntar o valor. 9,5. Agora eu melhorei. Vamos lá. Olha. Mas tem que pensar que eu queria na loja, tá? Chama de ferro já. Só o plantão assim, pai. E aí? E aí, Renan? Bom, né, pessoal? Aqui. Vê aí. Olha. É quanto mesmo? 4.600, pessoal. Mas tem preço para vender. Beleza. 4.600. Porque eu garanto um carrote de monstro. Eu chego aí. Isso aí, pessoal. Curta, compartilha, inscreva-se no canal. Olha. Vamos lá. Valeu, obrigado. Valeu. Pessoal, olha, tem mais aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Essa aqui, ó. Essa não via parede dessa. Essa 3.300 dela. 3.300 ali, viu? Na novilha parida. Certo. E aqui é quanto mesmo? 2.300 o boi. 2.300 o boi, pessoal. Nosso amigo Júnior, viu? Olha aí. Nosso amigo. E vamos seguindo, viu, pessoal? Valeu, Júnior. Obrigado. Olha o boinho, pessoal, vê aí, olha. Vê se presta, olha. Bom, né? Ah, pessoal, pedido aí é 4.500, viu? 4.500, preço do boi aí, beleza? Olha. Vamos lá. Aí, pessoal, eu tô... peço desculpa aí, não tô falando direito aí porque muita gripe, tô gripado, certo? E aqui tá muita poeira, pessoal. Não sei se vocês estão vendo aí, viu? Muita poeira aí, né? As chuvas pararam, certo? E eu peço perdão aí se não tô falando direito aí com vocês, beleza? Novamente falando que nem todos passam os valores dos animais, certo? E tem uns que passam o valor, mas não passa o contato, certo, pessoal? Só deixando claro aí, beleza? Vamos lá. Olha, passou essa aparelha, olha. Cortando minha parede pra vender um boi, mano. Isso aí tem que completar isso, mais de arroba, mais duas. Vê se presta, olha o tamanho dos bois, olha. Olha. Bonito, né, pessoal? Comprei essa, vendi a ele. Dois garrotes pequenos. A parte traseira, olha. Agora tive mais ele. Topado, viu? Vê se presta. O tamanho dos bois, olha. É isso aí, pessoal. Vamos saber do valor agora. 10 conto, pessoal. 10 conto aí. O valor da boiada. Beleza? 10 mil. Tá tentando negociar aí com o pessoal de Serra Talhada. Vamos lá, pessoal. Vamos andando por aqui pra ver se a gente encontra mais.
E agora vamos falar de Agrotec, uma empresa aí que está no mercado, certo? Com bombas solares, perfuração de poços, certo, pessoal? Economia em até 90% da sua conta de energia, financiamento facilitado em até 72 vezes e até 180 dias para começar a pagar. Nas redes sociais você encontra a Agrotec, @agrotec.solar, ok? Número para contato é 879-9989-1001, ok? Agrotec. Olha, pessoal, vê aí. Ó. Testado aí. Aí sim, viu o valor, velho? Eu peço 9 mil, mas tem um preço. É testado de carro de arado. Testado de carro de arado, pessoal. A pedida 9 mil. Olha. De van de Afogagem Gazeira, Pernambuco, viu, pessoal? Vê aí, vê se presta. Olha. Aí sim, viu? Contato, Vânia. Pessoal, curta, compartilhe, inscreva-se no canal e vamos lá, vamos seguindo. Olha, pessoal. Para aí, viu? É a aparelho, né? É só um. No caso é isso aqui, viu, pessoal? Sei que era o aparelho que tá também segurando aquele outro. Quanto ele? 2.800 o valor, pessoal. 2.800. Valeu. Vamos seguindo. Bora. Olha. Esses dois mestiços aqui, né? Sim, lance de corda. Aqui, pessoal. Lance de muda, quer ver que é acabado esse amarelinho. Ó. Vai vender com preço. A gente quer acabar disso da coisa, né? Lance de muda todo. Preço, preço. Você quer vender mesmo? Bom, pessoal, velho. Coisa de luxo aí. E a pedida? Peço 3.300 aí, mas tem preço pra vender, viu? Beleza. Qualquer coisa aí, mandar um pouco aí, eu vou deixar o contato. Pode deixar. 76-76-30-46, entendeu? 87. Falar com? Com o André. Qualquer coisa pode mandar um toque. Mas negocia ligeiro. É isso aí, pessoal. Vamos lá, olha. Essas duas parelhas, pessoal, aqui. Olha. Essa daqui é quanto? 5.800. Essa daqui é? Essa aqui é 4.300. 4.300, né? E a outra? Essa daqui, 4.400. 4.400 aqui, viu, pessoal? 4.400. Vamos lá. Deixar contato. 8.7. Aí, pessoal, vou falar. Deixa o contato, já filmei aqui. O contato é 8.7. É 8.8, 8.5. Não. Ah, isso daqui acabou de chegar, viu, pessoal? Ele vai dar uma mostrada aí a vocês. O carro de arara, pessoal. O carro de arara. Eu vou fazer o trabalho da minha. Eu vou fazer o trabalho da minha.
pra galera. Esse pra mim, esse pra quem tá vendo mais. Tá certo? Muito obrigado aí pela atenção. Essa aparelhinha aqui veio do Paretão, olha, do nosso amigo Beca. E aí? E aí, Beca, tudo bom? Olha. Boa, né, pessoal? Massa, e a pedida, Beca? 3.800. 3.800, pessoal. Contato, Beco. 9653-7314. Mineral, geladinho, olha lá. JP Rações oferece a você, criador, a melhor ração balanceada para o seu animal. Contamos com todas as fases para suínos: gestação, lactação inicial, crescimento, determinação. Oferecemos também a linha Top Boi Engorda, a Top Boi Confinamento, a Top Leite para Vacas. Também contamos com rações para caprinos, ovinos, frangos e codornas. Trabalhamos com o melhor núcleo no Brasil. Não perca tempo, entre em contato com o representante. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Sou o Genesi do canal Genesi Titânico se despedindo. Forte abraço, até mais e fui!